Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Felipe Marques e hoje eu vou ensinar para vocês uma linha de baixo bem marcante e criativa. Trata-se da música Hysteria, da banda Muse. Eu vou tocar e explico na sequência. A introdução já começa com o Christopher Wolstenholme tocando um riff bem legal no baixo. Esse riff será a nossa base principal durante a música. E olha só, durante a introdução nós vamos tocar 4 vezes. 2 vezes só com o contrabaixo e 2 vezes com a banda. E um detalhe bem legal é que a gente vai utilizar um drive bem saturado na linha de baixo. Esse drive você consegue através de um pedal, de drive ou de distorção até. Ou até mesmo de um amplificador que ofereça esse recurso. Mas se você não tiver nada disso, não tem problema. Você pode utilizar o timbre normal do seu contrabaixo. Eu vou tocar essa parte e em seguida eu explico. We'll be right back.
Nessa parte, nós teremos as seguintes notas. O Lá, na terceira corda solta. Ainda na terceira corda, aqui, ó, na 12ª casa. Na segunda corda, na 7ª casa. Teremos também um Sol na terceira corda, na 10ª casa. O Mi nós vamos ter aqui, ó, na terceira corda, na 7ª casa. Na 4ª corda, solta. E aqui, ó, na 12ª casa da 4ª corda, ó. Vamos ter também o Fá na 3ª corda, na 8ª casa. Aqui na mesma corda, na 5ª casa, a gente vai ter o Ré. E esse Ré aparece também na 4ª corda, na 10ª casa. Na 2ª corda solta. E na 2ª corda, na 12ª casa. Teremos ainda um Dó aqui na 2ª casa. Desculpa, na 2ª corda da 10ª casa. O Si na 2ª corda, aqui, ó, na 9ª casa. E o Si bemol na 2ª corda também, na 8ª casa. Nós teremos essas notas tocadas da seguinte forma. Começando na corda Lá, teremos uma sequência em que vamos alternar notas em que apertamos a corda com a nota da corda solta. Então, para começar, vai ficar assim, ó. Aqui, na 3ª corda, a corda Lá, a gente vai tocar duas vezes a corda solta. Em seguida, a gente vai tocar o Sol aqui na 10ª casa e o Lá solto de novo. Então tocaremos o Sol, o Lá aqui dessa vez na 12ª casa e o Lá solto em seguida. Aí vamos tocar novamente o Sol aqui na 10ª casa, o Lá solto, depois a gente vai vir aqui, ó, na 7ª casa, no Mi, tocar e depois tocar o Lá solto de novo, assim, ó. E aí teremos uma sequenciazinha que vai funcionar assim, ó. Nós vamos tocar duas vezes o Fá, aqui na 8ª casa, uma vez o Mi, uma vez o Ré, e aí a gente toca o Mi de novo aqui, ó, na 7ª casa, assim, ó. Logo em seguida, teremos uma ideia bem parecida, só que aqui na corda Mi, ó, na 4ª corda. Então vai ficar assim, nós vamos tocar duas vezes o Mi solto, depois vamos tocar o Ré aqui na 10ª casa e o Mi solto de novo. Depois disso vamos tocar o Ré na 10ª casa, o Mi dessa vez aqui, ó, na 12ª casa e o Mi solto. E agora a gente vai tocar o Sol novamente aqui, ó, na corda de baixo, na 10ª casa, ó. Depois nós vamos tocar uma vez o Mi solto, depois o Mi aqui na 12ª casa e tocar ele solto de novo, assim, ó. E aí a gente vai tocar duas vezes o Sol aqui embaixo, uma vez o Mi aqui em cima. Aí a gente vai tocar o Sol e o Lá aqui, ó. Assim, ó. Depois disso, seguimos com uma variação da ideia que a gente fez na corda, nessas duas cordas aqui, só que na corda Ré. Aí vai ficar assim, ó. Vamos tocar duas vezes o Ré, uma vez o Dó aqui na 10ª casa e uma vez o Ré.
Depois vamos tocar o Dó novamente e o Ré aqui, ó, na 12ª casa. Aí nós tocaremos de novo o Ré solto, depois o Dó aqui na 10ª casa e o Ré solto. E aí a gente vai ter uma sequência que vai ficar assim, ó. Nós vamos tocar a 10ª casa, a 9ª casa, que é o Si aqui, e tocar a corda solta. Aí nós vamos tocar aqui, ó, o Si na 9ª casa, o Si bemol aqui na 8ª casa e tocar o Ré solto. Depois disso, a gente vai tocar aqui, ó, o Si bemol na 8ª casa e o Lá. E então faremos uma sequência muito parecida, assim, praticamente igual à primeira sequência que a gente fez, que é aqui na corda Lá. Só que a gente vai tocar o Lá solto uma vez só no começo, assim, ó. Vamos então à primeira parte da música, e nela nós vamos diminuir um pouco a pressão da mão direita para obtermos uma dinâmica mais baixa. E olha só como fica. A primeira parte dessa música é basicamente a mesma da introdução. A diferença será no finalzinho dela, antes de irmos para o refrão. E para isso teremos as notas Mi bemol aqui, ó, na 3ª corda, na 6ª casa. E Ré bemol na 3ª corda, aqui, ó, na 4ª casa. Nós vamos tocar a sequência normal do riff uma vez sem alteração. Na segunda vez, nós teremos uma pequena variação justamente na parte que a gente começa a trabalhar aquele fraseado em cima da corda Ré. E vai ficar assim, ó. Nós vamos fazer aquela mesma sequência que a gente já faz na corda Ré. A diferença vai ser só a última nota, que a gente vai deixar de fazer aquele Lá aqui, ó. Então vai ficar assim, ó. Depois disso, a gente vai fazer aqui uma sequência, ó, na corda Lá, em que a gente vai alternar notas presas com notas soltas também. Mas vai ficar assim, ó. A gente vai tocar o Mi, e aí a gente toca o Lá solto 3 vezes. Aí depois disso a gente anda uma casa para trás aqui, ó. A gente pega o Mi bemol, toca ele 1 vez e toca o Lá solto 3 vezes. A gente continua na mesma ideia, a gente anda uma casa para trás, ou seja, a gente vai pegar o Ré 1 vez e aí a gente toca o Lá solto 3 vezes. A gente continua ainda aqui, ó, tocando o Ré bemol 1 vez, depois a gente toca o Lá solto 3 vezes. Então, ó, a gente vai fazer aquela parte aqui na corda Ré, aí aqui no finalzinho dela, ao invés de pegarmos o Lá, a gente vai tocar, ó, o Si bemol aqui e já emendar essa corda de cima aqui, ó. Eu vou tocar devagar para vocês entenderem melhor todo esse trecho, ó. No refrão, nós teremos um outro riff que terá bastante saltos de cordas. Ou seja, nós vamos alternar entre uma corda que esteja em cima e uma corda que esteja embaixo, sempre saltando uma delas. É importante que você fique atento primeiramente à digitação da mão esquerda. E depois que estiver bem tranquilo, você volta o vídeo e aí confere aqui a mão direita como ela vai ficar. Então vamos conferir essa parte primeiro e eu explico na sequência. Yeah.
Para tocarmos o refrão, além de algumas notas que eu já ensinei até aqui, nós teremos também as seguintes. O Dó na terceira corda, na terceira casa. E aqui, ó, na primeira corda, na quinta casa. Temos também o Si bemol na primeira corda, aqui na terceira casa. E teremos também o Sol na quarta corda, na terceira casa. Nós teremos aqui um shape, ou seja, uma digitação de mão esquerda, que será basicamente o mesmo durante todo o refrão. Então vai começar assim, ó. Nós vamos tocar o Dó duas vezes. Depois a gente vai tocar a oitava dele aqui, ó, que é o Dó mais agudo. E aí a gente toca o Dó de novo, assim, ó. Depois disso, a gente vai fazer um hammer-on entre as notas Si bemol e Dó. O hammer-on é quando você liga a primeira nota à segunda, tocando só a primeira. Ou seja, a gente toca a primeira aqui e aí martela o dedo da mão esquerda aqui na segunda, assim, ó. E depois disso, a gente vai tocar o Dó de novo. Então vai ficar assim, a sequência até aqui, ó. Depois disso, nós vamos repetir basicamente a mesma sequência. A gente toca aqui, ó, o Dó duas vezes, depois a oitava dele uma vez, e o Dó uma vez de novo. A gente faz o hammer-on e toca o Dó de novo. Assim, ó. E aí a gente toca o Lá solto depois disso. Então olha como fica até aqui, ó. Vou tocar um pouquinho mais rápido só para vocês sentirem melhor o riff. Depois disso, nós vamos fazer a mesma ideia na corda de cima aqui, ó. A gente vai fazer o Sol, só que a gente vai tocar uma vez apenas. E depois a gente vai tocar o Sol agudo aqui, ó, a oitava dele, e o Sol de novo, assim, ó. Então, faremos um hammer-on entre o Fá e o Sol. E aí a gente toca o Sol de novo, assim, ó. Olha como fica até aqui, ó. Aí a gente toca o Sol duas vezes, a oitava dele e ele de novo. Aí a gente faz aquele hammer-on de novo aqui, ó, do Fá para o Sol e toca o Sol de novo aqui em cima duas vezes, ó. Então olha essa linha, ó. Depois disso, nós vamos tocar aqui, ó, no Ré e fazer o Ré, a oitava dele aqui embaixo, o Ré de novo, aí a gente faz o hammer aqui, ó, do Dó pro Ré agudo, assim, ó. Depois disso, a gente vai tocar o Ré aqui de novo, três vezes, e fazer ele agudo aqui de baixo, ó. Aí a gente toca o Ré de novo, faz o hammer aqui do Dó pro Ré e toca o Ré de novo, ó. E depois disso a gente toca essa corda solta. A corda Lá aqui, ó. Então fica assim essa linha, ó. Depois disso, nós vamos tocar aqui, ó. O Lá, na última corda, que é a quarta corda, na quinta casa, a gente toca o Lá, a oitava dele, ou seja, o Lá mais agudo aqui, ó, e o Lá de novo. Aí nós vamos fazer o hammer-on entre a nota Sol e a nota Lá, aqui, ó, na segunda corda. Depois disso, a gente toca o Lá aqui três vezes. Aí a gente faz aqui de novo, o Lá agudo, o Lá, faz o hammer-on do Sol pro Lá aqui, ó.
e toco lá de novo, e depois a corda mi solta. Então olha como fica essa linha aqui, ó. Vamos tocar essa sequência toda e depois vamos repetir até a terceira linha da tab. Mas no finalzinho dessa linha, vamos deixar de fazer aquele lá solto. Olha só como fica. Depois disso, teremos uma variação que servirá para terminar o refrão. Na primeira vez em que tocarmos o refrão, a variação será aquele mesmo riff que fizemos sobre a corda Mi logo no início da música. Olha só como fica então esse riff tocado até aqui com essa variação. Já na segunda e na terceira vez em que tocarmos o refrão, teremos a seguinte variação. Nós vamos voltar a fazer aquele lá solto no final do ré aqui, ó. E aí a gente vai começar a fazer aquela mesma sequência do lá. Ou seja, toco lá, a oitava dele, que é o lá agudo aqui. Toco lá de novo e faz o hammer-on aqui, ó, do sol para o lá agudo, assim, ó. E depois disso, nós teremos uma sequência de seis harmônicos aqui, ó, no quinto traste. O harmônico é quando você apenas encosta o dedo sobre a corda. E a gente vai colocar isso bem em cima aqui do quinto traste mesmo. Então não aperte, apenas encoste o dedo e você vai conseguir esse som aqui, ó. Então olha só, nós vamos tocar seis vezes. Depois disso, nós vamos tocar aqui o Mi na sétima casa, fazendo um slide para trás. Ou seja, nós vamos tocar e, ainda apertando a corda, nós vamos arrastar essa nota em direção ao início do braço. Assim, ó. Então, olha como fica essa sequência com essa variação. Durante o solo de guitarra, faremos o mesmo riff da primeira parte e também o riff do refrão, só que sem alterações. Mas antes da guitarra começar a realmente solar, nós vamos fazer um riff que vai ter as seguintes notas, além daquelas que eu já ensinei. Teremos o Dó sustenido na quarta corda, na nona casa. Teremos também o Dó natural, na quarta corda, na oitava casa. E teremos ainda o Si, na mesma corda, a quarta corda, na sétima casa.
ficará assim. Nós faremos aquele mesmo desenho que a gente faz aqui, ó, sobre a corda Ré. Nós vamos tocar essa sequência 3 vezes. E logo em seguida, tocaremos aquela segunda linha do riff do início. No final da música, nós teremos o mesmo riff do iniciozinho lá do solo de guitarra. Mas nós teremos uma pequena variação logo no finalzinho desse trecho. Olha só. Vamos tocar o riff normalmente 5 vezes. Olha só. E na sexta vez, a gente vai fazer uma pequena mudança aqui. A gente vai trocar essa última nota, o Si, pelo Mi solto, para encerrar a mesma música. Assim, ó. Então, pessoal, essa música é uma que vale muito a pena tocar com uma galera. Então, convide alguns amigos e façam aquele som. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima!